Fala galera, beleza? Cara, a Teresina é muito quente. Fala, Teresina, Piauí. Aí a gente alugou o hotel. Pra nossa surpresa, no hotel tinha foto, né? Foto lá do café da manhã. Só que não tem café da manhã, é pago. R$34 o café da manhã. Aí a gente entrou no site. Aí tá lá, informações importantes. O café não está incluso no preço da diária. É interessante que isso nunca tinha acontecido. Aí fica aí de registro. Se atropelado aqui em Teresina. Aí a gente veio numa padaria aqui e comprou tudo por R$15. Aí tá tudo certo. Bora estudar. Yeah.